Eu e a Hernani fomos pro, Hernani pro parque. Eu não sei se foi do Jardim Botânico, alguma coisa. Eu vestido de Golias e ele vestido de Davi. O povo que passava demais. não entendia nada. É. Uma coisa, vamos, tirando esse aspecto, cara, absolutamente louco, ridículo, né? Aquela história. Não, grandão. Porra, aí ele fazia aquele negócio com. Com a boleadeira, como foi jogar em mim. Aí eu dizia, aqui, né, aqui do Globo Esporte, aqui na Bíblia do Globo Esporte, a história é diferente. Aqui, Golias, venceu Davi. Aí parto pra cima dele, dou-lhe uma cacetada. Mano, não dá uma nostalgia quando ele fala? Tem, tá maravilha. Puta, porque, me arrepia, nem, cara. Mas nem hoje em dia tem mais isso, lembrar isso. Cara. O Botafogo é uma bosta, né? Era Botafogo. Uma coisa tua. Ô, Márcio, o que eu sofri, eu sou botafoguense. Eu só fui... Sabe quem cobriu o título do Botafogo? Eu nunca mais me esqueço, o repórter do Globo Esporte na época. Marcelo Rezende. É. Rezendão? E o Botafogo foi campeão. Juro. Eu era o repórter. Que louco. Esse foi o repórter da final do Botafogo em 89, do cima do Flamengo. Foi o Marcelo Rezende. Que foi um dos melhores repórteres esportivos da história do Brasil. É. Marcelo era muito bom. Jornal dos Esportes, né? Ele veio do Jornal dos Esportes. Depois foi do Globo. Mas isso. Você vê como é. Hoje em dia ninguém faz mais isso. Não, tem uma galera boa também. Mas, não, tá bom. Mas quem PVC, que se... são caras brilhantes. Mas quem se veste Golias? Ah, não. Meteu os... Isso não, que mas... eu tô falando. Não, mas por exemplo, você pega o Rômulo Mendonça. Eu admiro... É bom narrador, é bom cara, comentarista, esse beleza. Cara, o Everaldo Marques, meu amigo. Mas as loucuras que esse aqui fazia, bicho. Ah, não. Mas aí é humorista, que eu falo, né? Não tem mais ninguém, e cara. E o Hernani também era brilhante. Hernani Pires era maravilhoso. Não tem mais ninguém, meu. As barbas. Eu amo, cara. Adorava. Ele era brilhante. Adorava esse cara. Tempo divertido. Nesse quadro, que foram várias que a gente fez junto, né? Um eu queria montar no cavalo, não deixaram, porque senão eu arquear o cavalo. Ia arrebentar o cavalo, verdade. Mas nesse quadro, eu faço isso, dou-lhe a porrada e vou junto. A gente rola, ladeira abaixo, olha que coisa isso? Doida, até chegar perto da câmera. Inclusive dá um quadro parado, né? Que você para ali, o a Davi, cara do Hernani toda torta, toda. Resultado, nesse rolar, o Hernani quebrou o pé. Para! E não falou pra ninguém. Pra não criar o clima, não. Quebrou o pé. É mesmo, cara. Aí depois, 2 dias depois, eu vim saber. Eu não disse não, porque era pra não quebrar o clima da clima, não estragar a gravação. Você vê que figura extraordinária. Porra. Tica na cast, ei, põe. Tica na cast, tica, tica, tá. Tica na cast, tica, tica, tá. Tica na cast, tica, tica, tá. Tica na cast, tica, tica, tá.